Olá, boa noite a todas, a todes e a todos. O meu nome é Luciana e eu sou educadora em atividades físicas e esportivas. Também faço parte da programação do Sesc Pinheiros. Sou uma mulher parda, com cabelos curtos, castanhos, olhos claros. Estou vestindo uma blusa azul escura e atrás de mim tem uma parede branca. O Sesc Pinheiros dá agora início a uma ação ao vivo pelo projeto Esporte Diverso. E desde já pedimos desculpas por possíveis falhas no decorrer desta transmissão. O Esporte Diverso tem como intuito lançar luz sobre as questões do campo da diversidade em sua relação com o esporte, a partir de debates e encontros virtuais. O projeto pautará temas e discussões relevantes da diversidade, contribuindo para o diálogo, a troca de experiências, a escuta empática e para a construção coletiva de ações futuras, visando o fomento da inclusão e da democratização do esporte. Hoje, em nossa oitava edição, iremos debater gordofobia no esporte. O corpo é uma construção que carrega marcas de nossas histórias e cultura, manifestando assim a diversidade. No entanto, por que será que o corpo gordo incomoda tanto? É com frequência que nos deparamos com o subjugamento dos corpos, com falas opressoras, com olhares incapacitantes, entre tantas outras agressões que afastam de alguma forma as pessoas gordas das práticas esportivas. E é a partir das experiências e reflexões das nossas convidadas e convidado que este tema tão relevante será abordado. Participam do debate de hoje Maria Suelen, que é atleta da Seleção Brasileira de Judô e também do Esporte Clube Pinheiros. Ela possui duas medalhas de prata e uma de bronze em campeonatos mundiais e também possui duas medalhas de bronze em Jogos Pan-Americanos. Ela participou de três Olimpíadas. Esteve em Londres em 2012, no Rio de Janeiro em 2016 e recentemente esteve em Tóquio. Eric Cusiol é nutricionista, formado pelo Centro Universitário São Camilo. Ele é certificado em comportamento alimentar. Ele é ativista anti-gordofobia em ambientes de saúde, idealizador da página Nutricionista Gordo, que faz a divulgação científica sobre os riscos causados pela gordofobia na área da saúde. A mediação será feita por Jéssica Balbino, que é jornalista, mestre em comunicação, ela é colunista do Estado de Minas e do Puta Peita. É criadora e editora do projeto Margens, curadora de eventos literários, podcaster, professora de cursos livres e autora de livros. A tradução em Libras está sendo feita por Nara Oliveira e Denis Pereira. Informo que, através do chat, é possível fazer perguntas que serão repassadas por nossa equipe para os convidados e convidadas. E agora eu passo a palavra para Jéssica Balbino, que irá conduzir os trabalhos da noite de hoje. Bom encontro a todas, a todes e a todos. Boa noite, gente. Obrigada pelas presenças. Queria começar fazendo a minha autodescrição aqui, minha audiodescrição. Então, eu sou a Jéssica, sou uma mulher branca, sou uma mulher gorda, estou com o cabelo jogado de lado, uso óculos de grau, óculos redondos, estou de brinco nas orelhas, de fone de ouvido. Ao meu fundo tem uma porta, uma parede branca e aparecem alguns livros e uma tomada. Quero agradecer ao Sesc pelo convite, agradecer a todos, todas e todes que estão aqui assistindo a gente, acompanhando, agradecer as presenças do Eric e da Maria Suelen para a gente começar essa conversa aqui. Fiquem à vontade, vocês que estão aí assistindo a gente, podem mandar perguntas no chat, o pessoal da equipe do Sesc vai repassar e ao final a gente faz questão de abrir e ampliar esse debate, então de ler as perguntas aqui de vocês todos, né, de todos aqui. Enquanto a Luciana falava, eu
Fiquei pensando, aliás, quero agradecer, eu tinha esquecido de agradecer as presenças do pessoal das Libras também, né, que fazem aí um trabalho importantíssimo de acessibilidade, sempre bacana e importante celebrar que a gente tem isso no SESC, que o SESC tem essa preocupação. Ouvindo o que a Luciana estava falando, ela disse assim, né, fez essa pergunta, levantou essa questão, né, por que o corpo gordo incomoda tanto? E aí eu queria perguntar para ambos, né, tanto para Maria Suelen quanto para o Eric, em que momento da vida de vocês, tanto pessoal, quanto profissional, vocês perceberam que existia gordofobia e entenderam que isso era algo que atravessava a existência de vocês? Assim, como é que foi isso na história de cada um de vocês? Se puderem, enfim, começar, não sei qual ordem aqui a gente pode adotar, de repente, vamos, o Eric primeiro pela ordem alfabética. Ok, obrigado. Bom, pessoal, eu sou o Eric, né? Eu sou uma pessoa parda, eu tenho cabelos curtos escuro, barba longa escura e estou com uma camiseta listrada de branco e vermelho. Atrás de mim tem um fundo cor-de-rosa com limões amarelo. Sobre a pergunta, eu, na verdade, fui conhecer sobre gordofobia muito recentemente, lá em 2016. Eu nem sabia que a gente poderia reivindicar a respeito. Eu achava que todos os maus tratos, tudo que a gente passava, era normal. É como as pessoas diziam, era para o nosso bem, né? Fazendo aquilo, eu ia me sentir incomodado, e então não deixaria de me cuidar. Só que em 2016, eu já era formado em nutrição há 8 anos. E por ser uma pessoa gorda, eu não conseguia trabalho. E todas as vezes que eu ia, né, nas entrevistas, o que era dito a mim era exatamente isso. Como que você vai explicar para as pessoas que você é um nutricionista e você é gordo? Então, a sensação que dava era que, enquanto nutricionista, eu tinha ali que ter, no mínimo, a solução para uma questão que há tantos anos todos propunham uma solução definitiva e completamente de sucesso e nunca ninguém conseguiu essa tal solução. E aí eu comecei a perceber que eu não ia conseguir trabalho, né? E isso ia fazer da minha vida um verdadeiro inferno. Então eu fui e fiz a bariátrica em 2015, aí eu já tinha emagrecido. Em 2016 eu conheci e vi a oportunidade de reivindicar respeito, e mesmo depois da bariátrica não me tornei uma pessoa magra. E com isso continuou os preconceitos, só que de maneira diferente. Obrigada, Eric. Se você puder falar, Maria Suelen, e aí depois a gente segue aqui com essa conversa. Primeiramente, quero falar que estou muito grata por estar aqui, muito grata pelo convite. É um assunto, acho, super importante. Vem tomando conhecimento, acho que há muito pouco tempo, né, sobre isso. Então, dizer boa noite a todos que estão nos assistindo, boa noite, Jéssica, boa noite, Eric. Não muito diferente do Eric, eu também vim conhecer, né, a gordofobia, que eu passava por isso também há muito pouco tempo, mas sempre fui uma criança gordinha, sempre fui, mas também aquela coisa, né, o gordinho sempre é o último a ser escolhido, né? Sempre a última a ser escolhida nas brincadeiras. E eu achava, tipo, quando criança eu ficava triste, mas eu não entendi o porquê. E agora, depois de grande, de adulta, eu venho entender isso, né? Tipo, quem nunca um gordinho entrou numa loja porque gostou de uma roupa e olharam para você e falaram, com aquele olhar de julgamento, ah, aqui não tem nada que te sirva. Ou você vai no restaurante e acham que você vai comer, tipo, ah, isso daí vai dar prejuízo. Então, não, às vezes não precisa nem ter a palavra, né? Nós gordinhos, a gente consegue identificar isso num olhar. Então, acho que com esse assunto, eu acho um assunto, assim, como eu disse, muito importante, que as pessoas têm que ter muito conhecimento. Porque através da gordofobia vem inúmeras doenças, que é uma depressão, a pessoa fica depressiva. Então, acho que é um assunto que eu estou muito feliz e agradeço muito por estar participando deste momento. E também, né, eu não poderia deixar de falar, além de gordinha, pelo padrão, né, a padrão da sociedade,
eu também, como atleta, eu tenho um corpo masculinizado, né? Que eles falam masculinizado porque tem as costas largas, tem os braços largos, porque é forte. Então, eu me encaixo num corpo masculinizado, gordinha e negra. Então, são três coisas que, se eu não soubesse levar, talvez até me levaria, tipo, talvez num quadro depressivo, né? Se eu não soubesse lidar muito bem com isso e não tivesse conhecimento. Passou aí na fila da opressão várias vezes, né? Suelen ficou aí várias vezes nessa fila da opressão e assim, a gente ri para conseguir levar de uma maneira que não adoeça realmente, né? Que não afete a saúde mental. Eric, você falou assim que hoje você continua sofrendo gordofobia de uma maneira diferente, né? E eu acredito que a Suelen também. Aí eu queria perguntar para vocês assim, como é que é na profissão de vocês? Se vocês sentem muito preconceito por serem profissionais gordos, se isso atravessa e afeta vocês de alguma maneira, assim, porque Eric é nutricionista, né? Eu já vi muitas pessoas falando assim, mas como é que eu vou em fulano que é nutricionista e a pessoa é gorda? Não faz sentido, né? Como é que vai me dar uma dieta sendo que a própria pessoa é gorda? E no esporte, então, assim, eu não imagino quão penoso deve ser, Suelen, porque as pessoas já têm uma ideia de que atleta, todos atletas são magros, né? Que não existe atleta que é gordo, que um atleta gordo não pode ter um bom desempenho e tudo mais. Então, eu queria ouvir vocês como é que é isso no dia a dia, dentro da profissão mesmo, dentro da área, porque ambos são profissionais que são muito bem sucedidos, né? Que estão aí, que têm um destaque, que têm carreiras muito importantes, muito interessantes. Então, como é que é isso? Assim, como é que vocês driblam isso? Enfim, queria ouvir de vocês também e compartilhar com o pessoal que está assistindo a gente. Se a Sueli quiser começar, pode. Então, acho que através do esporte também eu me encontrei. Porque, primeiro, por causa que o judô, ele é uma modalidade que é através de categoria e de peso. E eu sempre fui peso pesado. Desde quando eu comecei criancinha, eu sempre fui peso pesado, eu sempre me identifiquei na categoria. E também sempre fui gorda, né? Então, não tinha pra onde fugir muito. Aí tem aquela coisa também, né? Aproveitando um pouquinho o Eric, a área dele também, eu lembro uma vez, e isso me marcou muito, muito assim, que eu fui no nutrólogo, e ele tirou o famoso IMC, né? Então, eu fui lá, ele tirou, mediu, e ele, na hora ele olhou para minha cara e falou assim, como que você luta? O seu IMC está super alto. Aí eu falei, não, eu luto, eu sou atleta da seleção, eu treino super bem, eu sou a melhor da minha categoria, eu luto, falei para ele. Não é através de um teste que você pode... E tipo, isso começou a virar uma briga no consultório. Eu falei, não, através de um teste que você vai afetar minha identidade, o que eu faço. Não. Aí eu fui atrás desse IMC, ver desde quando. É porque aquilo ficou na minha cabeça, foi, desde quando vem esse teste? Como que ele pode me julgar através de um teste? Aí eu vi que esse teste é antigaço, de 1832. Falei, nossa... E nunca, nunca ninguém procurou mudar isso. Nunca ninguém procurou estudar os corpos, diferentes corpos, sabe? Porque cada um tem um corpo. E não é porque eu sou gorda que eu sou doente, sabe? Não é porque eu sou gorda que eu sou hipertensa, que eu tenho um colesterol alto. Não é por conta disso. Aí vem a parte, também sou formada em educação física e também tenho julgamentos, né? Como que eu vou treinar com uma educadora física que é gorda? Do mesmo jeito é o Eric, né? Como que eu vou passar para um nutricionista gordo? Só que nada... nós somos inteligentes, nós estudamos. E não é através do nosso corpo que podem nos julgar, sabe? Então, eu me considero melhor no que eu faço. Sou muito boa. Não vai ser um nutrólogo que vai me afetar, né? Depois, lógico, eu não passei com ele mais. Não fiz a dieta dele. Passei em uma outra nutricionista do esporte daí e vi que tipo, tem vários
vários métodos de tirar o IMC, e para nós mais gordinhos, assim, da categoria pesado, o melhor é, até esqueci o nome, Eric, me ajuda, aquele da balança, Bioimpedância, é o melhor para nós gordinhos. Então, daí eu fui descobrindo que tem outros métodos, e tipo, que não precisava ser o da pinça, né? Que aquele da pinça também dá algumas falhas para a gente, que é bem gordinho, então... Mas eu vou confessar que eu fiquei bem triste, porque eu fiquei, no fundo, eu achei que não tinha me afetado, mas me afetou muito, sabe? Que eu falei, caramba, eu fui num cara que era para me ajudar, e o cara tá me julgando, perguntando como que eu luto. E isso me afetou bastante na época. E são coisas que são palavras que a gente vem trazendo no decorrer do tempo, da vida, a gente vem trazendo isso, sabe? E querendo provar para todo mundo o tempo todo que você é melhor. E eu, no, nos treinos, eu faço isso. Não, eu sou a melhor, eu consigo fazer o que aquele magrinho consegue, eu consigo ser tão rápido do que ele, mais do que o outro que pesa menos. Então, o tempo todo eu quero ficar provando essas coisas, sabe? E talvez até sem necessidade. Mas talvez seja, mas eu vejo que é para mim mesma, sabe? Para mim mesma, assim. É uma coisa que eu trago comigo desde muito tempo. O tempo todo ficar provando que eu tenho as mesmas, que eu posso fazer as mesmas coisas que o magro pode fazer. Pesado, difícil. Depois eu vou voltar nesse ponto aí, mas queria te ouvir, Eric, sobre essa questão da profissão. Hoje, nesse momento atual, as coisas mudaram muito porque eu fui apresentado nas redes sociais como sendo um profissional e sendo gordo. E, inclusive, levantando sempre essa pauta de que essa história de um nutricionista tem que ser um cartão de visita. Isso aí eu ainda falei, gente, isso está beirando o charlatanismo, porque se você nasceu com um biotipo magro, uma genética magra, né? E assim, em off, a nutrição não fala que também é importante que se seja branco, porque quando você vai conversar sobre racismo e o que os profissionais da nutrição sofrem com o racismo, você fica bastante impressionado. Então, o que que acontece? Eu fui apresentado como sendo um profissional gordo, comecei a questionar essa história de que eu tinha que ser um cartão de visita. A primeira coisa que eu perguntei foi: então a nutrição tem a solução? Todo mundo que fizer algo que a nutrição alega vai ficar magro. E aí, se não ficar, a gente faz o quê? A gente pode processar vocês, né? Porque eu, enquanto nutricionista, sei que não é bem assim. Eu vejo que lá fora, por exemplo, a gente tem debates sobre genética muito diferente do que está se debatendo aqui no Brasil, colocando que, além de ter um impacto de 70 até 80% a genética, nós temos pessoas que passarão a vida com esse corpo, esse biotipo. Então, ela precisa cuidar das qualidades. Ah, se ela está se alimentando mal, ela precisa cuidar da qualidade da alimentação. Mas isso não quer dizer que uma pessoa que melhorou a qualidade da alimentação, ela vai ser magra. E eu recebo, Jéssica, muito essa pergunta. Todo mundo manda assim no meu Instagram: ah, mas se a pessoa comer direitinho, ela fica magra assim. Então a gente tem aquela ideia de que eu, como nutricionista, eu estou gordo porque eu escolhi comer mal, errado, como as pessoas pensam, para ser gordo. E aí eu fico pensando qual seria a lógica, né? A gente tem um estudo que saiu agora recentemente falando da importância da atividade física e o quanto isso impacta na longevidade, e ainda assim as pessoas maltratam a gente quando a gente tenta praticar um esporte. E o que eu percebo é que as pessoas que têm me procurado, às vezes elas conversam comigo assim: Eric, eu já me aceitei, gosto muito de mim, do meu corpo, mas não sei o que está acontecendo. Eu sinto que está aumentando e está interferindo na minha forma de comer. O que que a gente pode fazer? E aí, quando a gente vai ver, a gente percebe que o acesso a uma salada, o acesso a uma fruta mudou. O aplicativo para pedir comida se tornou nossa despensa. Antes a gente abria a geladeira para pensar, a gente abre o aplicativo e a hora que você abre, gente, o que tem ali, quem que existe, né? Outro dia eu estava olhando o meu aqui, eu consegui comprar acarajé. Então você percebe que você tem um acesso a uma fonte de alimento que antes você não tinha. Isso pode complicar a vida de uma pessoa? Pode. Aí a gente corrige, ela vai ser magra? Não. Né? Então, tem pacientes que estão tá em tratamento há 1 ano e o emagrecimento é pouco. Nós estamos trabalhando massa magra, nós estamos trabalhando atividade física que está rendendo melhor. As pessoas ainda acreditam que tudo que a gente fizer, a gente vai atingir a magreza e só então nós ficaremos saudáveis. Certo, obrigada, gente, pelas respostas de vocês.
Eu queria falar, né, entrar um pouco nesse ponto da saúde, porque muita gente questiona isso, né? Assim, acho que hoje, sendo uma pessoa gorda, eu entendo que esse é o principal gargalo, assim, da discussão, que é a questão da patologização dos corpos, né? Que é um entendimento, geral, assim, muito nublado, de que toda pessoa gorda seria uma pessoa doente, né? E assim, e aí automaticamente as pessoas ficam muito preocupadas com a saúde alheia, que é uma coisa que não acontece em nenhum outro campo, né? Assim, as outras pessoas magras, elas podem ter os estilos de vida mais complexos do universo, que ninguém questiona elas. Mas não só, né? Ninguém está preocupado com a saúde de ninguém. Haja vista que ninguém usa máscara, né? Ninguém mantém distanciamento e tudo mais no meio de uma pandemia. Então, assim, a pessoa se erguer, né, virtualmente ou presencialmente, para dizer que está preocupada com a sua saúde, é só um jeito dela mascarar a própria gordofobia, né? De dizer assim, bom, eu sou gordofóbico, mas eu não posso dizer, então eu tenho que falar que eu estou preocupado com a saúde da pessoa. Mas se tivesse alguém preocupado com a saúde de alguém, eu costumo dizer, essas pessoas doariam sangue, né? Elas procurariam hemocentros e a gente não teria estoques tão baixos, a gente também não teria um número de mortes por Covid tão alto, né? E assim sucessivamente. Mas eu queria ouvir um pouco vocês sobre isso, assim, né? Um pouquinho mais, assim, né? Afunilar um pouco mais essa questão da discussão da saúde, porque eu percebo que esse é um argumento que as pessoas lançam mão assim discriminadamente, né? Usam a questão da OMS para justificar isso, então falam assim, ah, mas a OMS falou, então é verdade, você não concorda com a OMS, então você é negacionista. E aí você se transforma já numa outra coisa também, que não necessariamente você é. Então, a gente fica sempre tentando caminhar ali, sempre tentando equilibrar essa questão, né? E muito embora a gente tenha várias pesquisas que mostrem, né, que a gordofobia em si, ela é muito mais prejudicial do que a quantidade de gordura corporal de uma pessoa, né? Então, a falta de acesso a atendimento, a falta de acesso ao esporte, enfim, várias outras questões podem ser mais prejudiciais, né? Inclusive, a Suelen falou, né? As doenças da gordofobia, acho que matam mais do que o colesterol alto somado ao seu peso e à sua altura. Mas queria ouvir vocês um pouco sobre isso também, se for possível. É um assunto forte, né, gente? Dá polêmica. Eu sempre fui muito saudável, assim. Meus exames sempre foi muito bom. E eu nunca fui magra. Eu sempre me alimentei bem, escolhi sempre me alimentar bem. Tem um trabalho. Gente, eu faço dieta, sou uma peso pesado que faz dieta. E eu não emagreço. É o que o Eric falou, eu não emagreço. Aumenta minha massa magra aumenta, só que eu não emagreço. Eu tenho minha barriga, sabe? Então, tipo, é realmente a genética. É genético isso. Apesar que minha mãe não é gorda. A minha mãe não é gorda, mas o meu pai. Mas, tipo, eu sou saudável, mas é um estilo de vida que eu escolhi para mim, sabe? E eu também não me privo, tipo, eu gosto de comer bem, eu gosto de comer salada, eu gosto de comer fruta. Meu paladar gosta disso. Só que eu também gosto de comer meu chocolatinho, gosto de comer meu docinho. Vou falar, não sou chocólatra, tipo, o doce é muito daquela coisa, tipo, ah, hoje eu estou com vontade de comer doce, então eu como. Mas isso é meu, sabe? De ser gordinha é meu, tipo, porque eu me alimento bem, eu sou saudável, meus exames são sempre bons. Só que o meu corpo é assim. Eu teve uma fase da minha vida, acho que mais na adolescência, que eu tive uma fase que eu não aceitava, por causa que chega na fase da paquera, né? Então você quer paquerar e você, tipo. Esses dias eu tava até conversando com uma amiga minha, falei, tem aquela coisa que, tipo, você quer paquerar, o cara gosta da gordinha. Só que, porém, ele escuta o amigo. E ele vai escolher quem? A magrinha. É sempre assim, sabe? Isso foi comigo também, foi assim. Eu não aceitava usar roupa plus size, porque o plus size, ele tava associado a uma estampa mais idosa,
ou uma roupa mais larga que esconde o corpo. Então, eu queria me encaixar naquela grade do P ao GG, que o GG praticamente é um M. Então, eu queria me enquadrar nessa grade, mas não. Aí, depois, com o tempo, o plus size foi tomando evidências, as roupas foram ficando mais bonitas. Aí, hoje, tipo, eu sou fanática, assim, por roupa. Eu acho que porque eu não encontrava muito, né? Ou era uma roupa larga, ou era roupa de esporte, porque era o que servia. Quando criança, minha mãe comprava muito moletom para mim, calça de moletom, conjunto de moletom, porque a grade de criança também não me servia. Então, ela falava, ai, filha, não te serve, é isso que tem. E eu tinha que vestir, né? Não dava para andar nua, assim, para a rua. Então, eu tinha que vestir. Isso foi vindo comigo desde da infância, passou para a adolescência. E agora, como eu disse, o esporte me ajudou a aceitar mesmo o meu corpo, porque foi onde eu me encontrei. Porque tem pessoas magras e baixas, tem pessoas gordas e baixas, tem gordas e altas, magras e altas. Então, não tem um padrão de corpo, sabe? E isso me ajudou muito a me encontrar, a me aceitar como eu sou. Então, posso falar que, tipo, posso afirmar que o esporte foi o que me ajudou, assim, a me aceitar o meu corpo. E mesmo tendo amigas magras, que são magrinhas, que perdem peso, e falam sempre que eu tô linda. Não, você tá linda, você estivesse super bem, sabe? Eu acho que isso ajuda bastante também, né? O elogio ajuda a autoestima, né? A gente ter mais autoestima. Então, foi realmente no esporte que eu me encontrei, assim, porque não tinha um padrão de corpo, né? Aí, mas o mais difícil mesmo, realmente, é a sociedade, que eles colocaram um padrão que eu nem sei de onde vem, de onde existiu isso, porque você vai para a Europa, todo mundo é muito magrinho. Aí, tanto que na Europa eu não consigo comprar roupa de jeito nenhum. Minhas amigas saíam para comprar roupa e eu não conseguia comprar, porque é tudo muito retinho e nós brasileiros, né, não tem um padrão de corpo, né? Então, mas agora eu me aceito muito, muito, muito. Até gosto muito da moda, foi uma coisa que eu adotei, assim, também, a moda, sabe? Não escondo mais meu corpo, aquela coisa, ah, você tem que usar maiô. Eu não gosto de maiô, sabe? Esse é meu corpo, eu quero ir pra praia e tem marquinha de biquíni, sabe? Eu quero usar um biquíni menor, eu quero, eu posso. Não é porque eu quero, porque eu posso, entendeu? Esse é o meu corpo e eu me aceito. E a partir do momento que a gente começa a se aceitar e se amar do jeito que a gente é, que Deus nos fez, eu acho que a nossa vida assim flui até melhor. Eu sou muito mais feliz agora do que na minha adolescência. Ai, que excelente! Obrigada, Eric. Então, eu sempre digo assim, que se as pessoas estivessem de fato preocupadas com comida, comer e saúde, praça de alimentação de shopping estaria ou vazia ou só teria gordo comendo. E se você sempre observar, é impressionante, mas a gente quase não vê pessoas gordas em praça de alimentação. E para quem às vezes não sabe, eu vou explicar. As cadeiras muitas vezes nem nos cabem, tá? Porque às vezes ainda tem umas praças que a cadeira é grudada na mesa, a gente lá não consegue sentar, vai comer em outro lugar. Então, a gente começa a perceber que existe um conceito muito errado do que seria uma alimentação saudável. Nós estamos passando por períodos super complicados e perigosos para a nossa saúde, onde o alimento que mais precisamos e que protege a nossa saúde está encarecendo. E tem também um outro ponto, que esses alimentos estão se tornando cada vez mais distantes das nossas residências. Então, a gente, para comprar uma fruta, uma salada, está encontrando muito mais empecilho do que para comprar um alimento aí processado, ultraprocessado, e que vai danificar a nossa saúde. E esse dano, ele é geral para a saúde de qualquer corpo, mas a sensação que ficou é que é um dano somente para a pessoa gorda. E aí, o perigoso disso é, será que essa pessoa magra está comendo isso? Quando que ela vai descobrir se realmente fez mal para ela ou não, né? Então, começa nesse sentido. E você olha, o próprio IMC, ele é utilizado para categorizar populações. Então, se eu chego numa cidade que tem 200 mil habitantes, eu não consigo colocar os dados muito separados. Então, eu vou dizer assim, nesse grupo a gente encontrou
dor de cabeça. Nesse grupo a gente encontrou dor no pé. Então, se você tem ali um dado, é um alerta do tipo, olha, pode ser que venha a acontecer, então ela precisa estar atenta. Se o médico simplesmente, o profissional, questionar, você já pode responder, como está a sua pressão? Está bem. Ah, ok. E você está precisando de ajuda com o quê? Isso não acontece. A Suelen estava comentando, esses dias eu tive que levar minha mãe num gastro, e ele começou a falar assim durante a consulta. É, porque não sei se vocês sabem, mas obesidade é uma doença. Aí eu olhei para ele e falei, sim, eu sei, eu sou nutricionista, eu sei bem. Ele falou, então, porque é terrível, essa doença é muito terrível. Eu falei, não, tudo bem, mas é, como ela já fez bariátrica, ela precisa de um exame, eu falei para ele. Aí ele falou de novo, mas assim, obesidade é uma doença. Eu olhei para ele e falei assim, tá bom, e também estamos falando de estigma, tem na Nature, tem na Lancet, a gente já tem bastantes dados, não é? E ele voltou a falar. Aí eu falei, tá, doutor, eu já entendi, né? Então ele continuou falando aquilo e eu ainda saí de lá tão bravo. Minha mãe falou, por que você fica bravo? Eu falei, porque é surreal ter que passar por isso toda vez. Não fazia nem sentido, eu falei pra minha mãe. Ele ficou repetindo a frase, sabe? Como se dissesse assim, o que vocês querem aqui? Porque essa doença que vocês têm aí não dá pra fazer nada. Foi a sensação que eu saí de lá. E a gente só precisava de uma endoscopia, porque quem faz bariátrica precisa estar com essa tensão constante ao estômago e como estão as coisas, né? Então você percebe que mesmo quando você vai buscar a saúde, mesmo fazendo o que alegam que você tem que fazer, você continua sendo perseguido. Fica muito difícil de entender qual é a real intenção no fim das contas. Nossa, sim, é muito esclarecedor isso que você trouxe, real, real, assim, né? Acho que você toca em pontos muito importantes, sobretudo sobre a soberania alimentar, assim, né? Acho que é uma questão que a gente discute ainda muito pouco, mas que é o acesso às comidas lidas, né, tidas como saudáveis, né? Porque as pessoas realmente não têm acesso. Se a gente for pensar, um maço de brócolis no supermercado custa R$ 5. Uma mãe que tem dois filhos, ela vai preferir comprar um maço de brócolis ou ela vai comprar cinco hambúrgueres, porque um hambúrguer custa R$ 1, né? Que é um alimento ultraprocessado. Então, assim, quem pode, né, comer de maneira saudável, entre muitas aspas, né? Acho que a gente fala também. Passa pelas questões de acesso. Mas eu queria fazer uma outra pergunta para vocês, que é uma questão que as pessoas se confundem muito também, e acho que é importante a gente falar sobre, né? Que é a diferença entre a pressão estética e a gordofobia, né? E a relação desses termos, né? Com o surgimento da autoaceitação corporal e essa cultura do body positive, porque. Por exemplo, a Suelen fala sobre ela se aceitar, ela se amar e tá muito mais feliz hoje, né? Mas a gente tem aí e acaba esbarrando em várias coisas, né? É muito massa a gente se amar e se aceitar, mas isso não faz com que as cadeiras sejam maiores, não faz com que a gente não evita a gente de sofrer opressão pelos espaços que a gente passa. Então, eu queria ouvir vocês um pouco sobre isso. É. O Eric também falou, né, de no shopping as cadeiras serem grudadas nas mesas. E realmente é isso mesmo, né? Porque em qualquer festa que vou, eu, pelo menos qualquer festa que eu vou, é cadeira de plástico. Eu tenho um medo de cair daquelas cadeiras de plástico que eu já coloco por precaução uma em cima da outra. Então, eu mesma já faço isso, que eu falo, melhor fazer isso do que eu cair dessa cadeira. E as coisas são, tipo, hoje em dia tão frágeis também, né? Não é feito para quem. É feito para quem é magro e não é feito para quem é gordo. O próprio avião, gente, eu viajo tanto por ser atleta, a poltrona do avião é super pequena, sabe? Igual outro exemplo do Eric, você vai fazer um exame. Por que uma máquina de ressonância é tão pequena? Sabe? Então ela é feita só para os magros caber ali fazer um exame de ressonância, sabe? Não tem sabe? Eles não sabem explicar o porquê disso. Porque eu falo, gente, como que uma máquina tão grande, uma estrutura tão grande, na hora de entrar é um cubículo, não cabe, sabe? Aí, muitas vezes eu consigo fazer exame da cintura para baixo, em joelho só, porque se for entrar da cintura para cima, eu não vou caber na máquina. Então, nada é feito pra gente, sabe? Nada é feito pra gente. E as pessoas, ai, realmente, ai, eu aceito ele ser assim, ele ser gordo. Mas não, não aceita, sabe? Não aceita.
A minha cadeira de praia, eu comprei minha cadeira de praia para poder ir para a praia, uma cadeira maior, e eu colocar na praia e me sentir confortável, porque vai me caber na cadeira. Porque, em geral, as cadeiras de praia são pequenas também. Ou elas são pequenas, ou você senta e cai, porque já aconteceu isso comigo, de sentar, a cadeira já está bem usada, mas não, daqui que as pessoas falam, ah lá, a gordinha caiu, só que a cadeira estava velha. Então, eu acho que nada é feito para a gente, ninguém olha para a gente e faz, ah, eu vou fazer isso para o gordinho, sabe? Até no ônibus, no metrô, um assento, sabe? Um assento para o gordo, o outro assento é para o idoso, sabe? Então, tudo é desproporcional. E a gente não é, não é a gente que é culpado de ser assim. A sociedade está errada. Eu acho que a sociedade está errada de não nos incluir. Eu acho que isso é tudo que eu tenho para falar, porque se deixar eu vou falar. A gente está aqui para falar, mas obrigada. Você quer falar, Eric? O que eu percebo é que, assim, talvez a crença da punição, né? Se não houver máquina para a gente fazer exame, então a gente vai ficar magro para poder fazer o exame. Se não houver nada que nos comporte, então a gente vai ficar magro para ser comportado. E aí, de novo, parte do princípio do querer ou não querer e não do princípio do ser. Parece que há uma dificuldade muito grande das pessoas entenderem que a gente é um ser. E eu percebo muito isso, porque você, quando olha as pesquisas, eles falam de 40 a 80% das instalações não terem estrutura para nos comportar. Por exemplo, endoscopia, a gente tem que conseguir fazer em hospital, e agora tem vários hospitais que não estão querendo fazer, e aí também as explicações é como a Suelen falou, falta explicação. Fora o exame que você marca, aí quando você chega no laboratório, ah, mas você não pode fazer aqui. Então, quer dizer, você perdeu viagem, perdeu tudo. Eu acho que é mais do que uma opressão, né? É uma crueldade e negando direitos que são básicos, nossos direitos humanos. Por exemplo, hoje eu vejo que tem muita coisa para pessoas gordas, mas que custa muito mais caro. E aí, quando você vai buscar, né, todas as pesquisas que fala de trabalho, a gente, além de não conseguir trabalho, quando consegue, não consegue promoção, carreira e tudo mais. E começa a ficar tudo muito confuso, né? Porque, mais uma vez, tá, tem produto, mas vai custar o dobro ou o triplo para você. É bem isso mesmo. Antes de vir para cá, eu estava numa aula e eu estava falando justamente sobre a questão do mercado de trabalho, né? Que é assim, assustador. 65% dos CEOs, né? E aí proprietários de empresas e tudo mais, não contratam pessoas gordas. E quando contratam, a cada ponto do IMC, essa pessoa recebe quase R$ 100 a menos. Então, assim, é insano isso. Mas tem uma outra pergunta que é sobre o papel da escola na formação, construção e transformação, né, da sociedade. A gente entende que isso é fundamental. E aí eu queria saber de vocês quais são essas lembranças assim escolares, se isso era sofrido, se as aulas de educação física, sobretudo, que é o nosso foco aqui no esporte, como é que isso acontecia. Para mim era um tormento, eu evitava fazer, e aí quando eu tinha 10 anos, eu tive um problema nos pés e foi a minha salvação, porque daí eu não precisava fazer, eu só jogava dama na aula de educação física. Mas eu queria ouvir de vocês, assim, porque eu acho que fase de escola é muito cruel. A fase da escola realmente é bem cruel por conta. São todas crianças, né? Então, eu sempre fui xingada de gorda baleia, saco de areia. A minha melhor amiga da escola também era gordinha. Daí falava lá vem a gorda, a preta e a branca, sabe? E chamava a gente de Free Willy, e assim vai, né? Por em diante, assim por em diante. E eu, como criança, a minha defesa era bater. Eu falava assim, ah, já que eu sou gorda, eu sou forte, né? Então, a minha defesa era bater nos meninos, porque realmente quem mais brigava, quem mais xingava eram os meninos. E eu falo que, eu dou até esse exemplo, falo, caramba, comecei a fazer o judô, daí não, não, aí eu aprendi que no judô a gente não pode bater, né? Eu entrei no judô para me defender e não podia usar.
Mas aí que foi bom, porque daí não ajudou quando eu comecei a fazer. Vários dos meninos, como eu comecei num projeto que vários meninos participavam, eles faziam. Aí eu poderia me, tipo, bater neles, só que não ajudou. Daí foi super legal para mim. Eu me achava o máximo. Falei, ah, vem aqui então, eu não sou gorda baleia, tipo, sabe? Então me defendia, não ajudou. É, a parte assim de. Sempre amei esporte, sempre gostei de educação física. Desde criança eu faço esporte, sabe? Mas também doía, me machucava ser a última a ser escolhida numa brincadeira de vôlei, para jogar um vôlei, para jogar uma queimada. Essas brincadeiras que é mais rápida, sabe? De pega-pega. Sempre a última a ser escolhida. E isso para criança, marca muito a criança. E eu vejo que até hoje é assim. Até hoje, as crianças gordinhas são as últimas a ser escolhidas. Só que, gente, tem tanto gordo, criança gorda, que é ágil, que eu fico, tipo, sabe? Eu fico chocada de ver a criança. Eu falei, caramba, um gordinho ágil, um gordinho que dança super bem, sabe? E eu fico feliz, sabe, por ver isso. Só que, tipo, o tempo todo, desde criança, tem que provar que você pode fazer isso, que você pode ser ágil, que você pode dançar. Sabe? Que você não vai ser o ímpar, né, da brincadeira. Que você vai contribuir com a brincadeira. Mas isso vem desde criança, tendo que provar que você consegue fazer aquilo, que você é o melhor, que é capaz. Então, tipo, a gente passa muito por provações, né? Desde criança a gente vem passando por provações. Muito real, Eric. Eu sempre quis praticar algumas atividades. Gostava muito de basquete. Sempre me senti muito bem jogando basquete e água, natação, esportes na água. Mas sempre foi muito difícil entender as coisas que aconteciam e por que que era sempre comigo. Então, eu nunca esqueço que uma vez na aula de educação física eu fui colocado no gol e a intenção não era jogar bola, não era nada, era acertar a bola em mim. Então, eu comecei a não participar mais das aulas, e aí eu sofri, mas não foi nem gordofobia, eu sofri homofobia, porque o professor, por me perceber gay, ele começou a alegar que eu estava menstruado e estava. Ele falou coisas horrorosas, tive que, inclusive, levar isso para os meus pais para ir conversar na escola. E depois de crescer, eu sempre tive muito interesse em futebol americano, porque eu pensava, é a minha chance de usar o meu corpo para mostrar. Do que eu sou capaz, mas é um esporte mais difícil de encontrar. Só que o que eu acho interessante é aquilo, né, Jéssica, né, Suelen? Quando a gente pensa, a Suelen não, porque ela é atleta, mas eu, quando penso em esporte, eu chego até a tremer, porque eu falo, vou chegar lá, vou ser zoado, vai ter toda aquela questão. Então a gente percebe que a gente desenvolve assim um verdadeiro trauma e fica com muito medo de ir atrás procurar para participar. Só que o interessante é que é muito gostoso a gente movimentar o nosso corpo e a gente sente isso. É gostoso dançar, é gostoso caminhar, é gostoso jogar algo. Então, parece que a gente não quer, mas o que precisa se pensar é: a gente pode, né? A gente pode, Eric, a gente pode tudo. Sem dúvida. Não, mas é realmente muito cruel, assim, e acho que esse tema, né, que a gente tá falando, assim, do esporte, né, esse acesso ao esporte, acho que ele é muito negado aos corpos gordos, né? Então eu queria também ouvir, assim, para vocês, por exemplo, se vocês, sobretudo a Suelen, né, se ela encontra, né, outras atletas que também são gordas, e eu queria que a gente pudesse falar um pouco sobre esse acolhimento, né, no, nos espaços esportivos de lazer, né, essa coisa dessa segurança emocional para estar nesses lugares, né? Até porque hoje, por exemplo, de manhã eu vi a Thaís Carla, que é uma dançarina, né, influencer, acho que algumas pessoas conhecem ela. Ela postou que ela estava indo malhar, né, e aí mandaram um comentário no inbox dela falando assim: de que adianta malhar e comer igual uma porca? Você mal cabe no aparelho de tão porca. E assim, uma maneira muito violenta, né, de tratar isso, assim. Acho que isso que o Eric traz, esse medo, né, por exemplo, é um medo que é de todas as pessoas gordas. Porque você vai para a academia, por exemplo, você não mal cabe real no aparelho, né? Embora os aparelhos sejam feitos para aguentar e suportar vários quilos, mas
Os professores não passam treinamento, colocam em aparelhos velhos, enfim, é sempre muito desgastante, né? Então, também queria ouvir de vocês, assim, como é que vocês acham que os profissionais da educação podem atuar contra a gordofobia nessa prática diária, assim, né? Tipo, igual esse episódio que o Eric trouxe também da escola, né? De um profissional que foi homofóbico, né? A gente sabe e vê, né? Ouve relatos de profissionais de educação física que são gordofóbicos com crianças ainda pequenas em fase de desenvolvimento. Então, na visão de vocês, assim, como é que isso pode mudar, né? Como é que esse jogo poderia virar, assim? Como é que as pessoas gordas poderiam ser acolhidas, nas práticas esportivas e que isso passasse a ser, de fato, uma coisa prazerosa, que a gente não precisasse fazer 20, 30 anos para descobrir o esporte e descobrir que é gostoso praticar esporte, que isso pudesse ser uma prática corriqueira, independente do tamanho do nosso corpo, né? No judô, né, como eu disse, assim, como por ser uma modalidade de peso, de categorias divididas por peso, então tem bastante gordinhas, tem muita, muita, assim, na Europa tem bastante, assim, no Japão também, na China eu falo que é uma fábrica de peso pesado, porque sai uma forte e chega a outra, sai uma e chega a outra, sabe? Em relação a isso também de academia, eu sou educadora física, e o que eu percebo muito em academia é que, tipo assim, chega um gordinho, o que que eles fazem? A primeira coisa, vai para esteira. Você não tá lá para fazer esteira, sabe? Você tá pagando academia e você tá lá para quê? Para usar academia, usufruir academia, né? Porque eu sou daquelas, tá certo que eu sou atleta. Eu vou para academia, já tenho meu treino montado, mas eu falei que se eu fosse uma pessoa, se eu não fosse atleta, fosse uma pessoa comum que fosse para academia, eu ia querer usar todos aqueles aparelhos. Mas é isso que acontece, né? Ou você faz 30 minutos de esteira, faz 30 minutos de bicicleta, pronto, concluiu o seu treino. E não, não é assim. A gente está indo para academia para procurar uma qualidade de vida, sabe? Uma qualidade de vida. E eu me identifico muito nisso, por sofrer esse preconceito de ser gorda, sabe? Então, eu me vejo muito trabalhando com mulheres gordas, que às vezes, porque você vai para academia, o professor sempre é fortão ou a professora é magrinha. Então, a pessoa não se sente confortável, tipo assim, ah, ela é magrinha, o cara é fortão, sabe? Então, não se sente confortável. Então, talvez até seja também nós, assim, da área da educação física, o Eric, como um nutricionista, sabe? Você acha que um gordinho não sente mais confortável em passar com ele? Porque vai falar, nossa, o cara não quer deixar eu magrinho. Ele sabe, ele entende o meu corpo. Isso, eu acho que isso que é o legal, sabe? De ter profissionais nessa área com esse tipo de corpo, um corpo gordo. Porque o gordinho também ele vai se sentir confortável. Tipo, ah, minha professora ela é gorda, mas ela passa um treino legal, eu gosto do treino dela, eu me sinto confortável na presença dela, porque ela entende a dinâmica do meu corpo. Ou eu passo com um nutricionista gordo e ele também entende o que eu estou falando, sabe? Porque você passa com um nutricionista sempre magrinho, o que que ele vai falar? Você tem que emagrecer, você tem que emagrecer. Você vai na academia, o professor vai te colocar lá na esteira e na bicicleta, você tem que emagrecer. Porque tudo que a gente escuta sempre, sempre é isso. Você tem que emagrecer, você está fora do peso. Que peso que é esse que você determinou para mim? Entendeu? Minha vontade é de falar. Que peso que é esse que você está escolhendo para mim? Não tem, tipo, não tem um peso determinado que eu tenho que pesar. Ou que eu tenho que. Ah, mas porque sua altura é 1,75, você tem que pesar 70 quilos. Quem falou? Entendeu? Então, acho que é bem legal, assim, ter profissionais nessa área, sim. Eu acho importante. Que não é porque eu sou gorda que eu sou incapaz de exercer minha profissão, não é porque o Eric é gordo que ele é incapaz de exercer a profissão dele na área dele. Entendeu? E a gente se especializou, a gente sabe. E outro, melhor, a gente sabe a dinâmica do corpo, sabe o que pode. O que, eu falo que eu sei o que eu posso exigir da pessoa, até onde ela aguenta ir, sabe? A gente sabe disso, essa dinâmica. Então. Eu acho que é isso. Fala um pouquinho, Eric, que eu já falei, se me deixar aqui, eu falo a eternidade.
As pessoas às vezes precisam da atividade física para coisas que a gente menos espera. Então, por exemplo, quando você recebe um diagnóstico falando que seu triglicérides ou seu colesterol tá alto, você fica preocupado. Aí todo mundo pensa, ah, é só comer melhor. Mas às vezes a gente tem que tomar muito cuidado, porque às vezes, por exemplo, existe uma questão que se chama colesterol familiar, que é independente da dieta, né? E se for dependente da dieta, são algumas alterações, mas só a alimentação não basta. E a gente precisa do quê? Da atividade física. E entenda, a atividade física vai aumentar o bom colesterol, que vai ajudar a combater o mau colesterol. Então você vai percebendo que são questões que nós precisamos por outros fatores. Eu não disse aqui assim, a pessoa vai fazer atividade física para emagrecer. Não, ela vai fazer uma atividade física para movimentar esse corpo e esse movimento produzir vários resultados aí. Então, eu percebo que fica difícil das pessoas conseguirem algum resultado positivo, porque onde ela tenta é como se ela fosse testada, do tipo, mas você ainda não falhou? Como assim você não falhou? Não é possível. Você vai falhar. Quer ver? Agora eu vou pôr um obstáculo aqui para você falhar. E eu acho isso tão grave, porque de fato, qual é o desejo que as pessoas realmente têm de ver a melhora dessas pessoas gordas? E por que que se cobra tanto elas, se no final das contas há tantas barreiras intransponíveis, né? Nossa, Eric, isso que você traz da questão do obstáculo é uma coisa que me persegue muito, assim, é uma coisa que mexe muito comigo. Inclusive, eu escrevi na minha coluna de ontem, né, do Estado de Minas, sobre isso, assim, né, sobre o quanto que, e também a Suelen falou sobre isso já anteriormente, né, sobre o quanto que a gente precisa lutar para existir sendo uma pessoa gorda, né, como que existe esse ódio social, assim, né, da pessoa gorda. Como que a gente não pode existir, assim, né? Como que esses obstáculos vão sendo impostos e colocados, e como o discurso vai se sofisticando para que essa opressão seja cometida, né? Como os espaços vão sendo diminuídos, como tem um julgamento moral da pessoa gorda, né? Quase como se ela tivesse um defeito de caráter, né? Por ser uma pessoa gorda. E eu já queria entabular aqui, emendar uma outra questão com vocês, que é sobre isso, assim, como é que vocês cuidam, né? Que a gente está falando bastante de corpo, mas como é que vocês cuidam da saúde mental de vocês, assim? Vocês fazem terapia, análise? Como é que é essa pausa aí para cuidar não só do corpo, mas cuidar da mente, para poder entrar em termos com isso também e poder seguir existindo, trabalhando, conquistando medalhas mundo afora, né, Suelen? Como é que é isso, assim? Me conta um pouco. Ah, eu faço terapia, eu amo fazer terapia. Eu tenho um coaching, ele também é gordinho, então, tipo, eu super me identifico com ele. Ele era atleta, mas eu acho que é importante, né? Porque a gente absorve tanta coisa, tanta coisa. A gente vai, durante o dia, a gente vai escutando, e aquilo vai, a gente vai levando pro nosso coração. Então, acho que é bom, assim, você falar com alguém que te entenda, que tá vendo o problema também de fora, né? Então, eu acho que isso ajuda muito fazer terapia. É uma hora e meia que eu fico falando, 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 não só sobre isso, mas sobre até treinar. Hoje eu não treinei legal, ai, minha vida, hoje eu acordei meio assim. Então, é bom isso, né? É bom a gente ter alguém para conversar e para desabafar, né? Porque antes eu era do tipo de pessoa que a pessoa me xingava, eu xingava também. Então, eu fui vendo que não é assim. Você pode dar aquela respostinha e ser sutil, né? Tipo, ser aquele bate, bate e assopra. Porque antes me xingava e eu xingava. Pô, tá me xingando, vou xingar também, sabe? Eu vou me impor. Para mim, tipo, era aquela coisa, tipo, eu tô me impondo, sabe? Eu tô ganhando meu espaço, ele vai me respeitar. E não preciso, eu posso fazer isso, mas educadamente, deixando a pessoa até sem graça muitas vezes. Então a terapia me ajudou muito com isso.
Viva a ironia e o humor, né? A gente vai lidando assim. Eric, você. Eu precisei fazer terapia ao final da faculdade, foi quando eu estava fazendo o TCC, e aí eu estava lendo e vi nos livros, foi onde eu percebi que eu tinha compulsão alimentar. E também na terapia eu pude entender melhor sobre as ideações suicidas, então os pensamentos ruins que eu tinha. E fazer a terapia salvou minha vida, né? Então não foi só eu fazia terapia para me sentir melhor, eu fazia terapia porque eu necessitava, assim, estava muito difícil aqui dentro. Hoje eu sinto assim que caminhar é a minha nova terapia. Ok, eu já fiz o tratamento, tudo. A gente sabe que a vida vai para sempre ter problema, mas quando eu caminho, eu sinto que eu consigo, parece que fluir essa energia, né? Colocar as ideias em ordem para ver como que eu vou agir. Então, de novo, você vê que a atividade física é não. Eu fico impressionado com o quanto nós temos falado cada vez mais da atividade física, até mesmo para a questão da saúde mental. Sem atividade, a gente começa, parece que uma panela de pressão, né? Tudo vai acumulando e te pressionando. É, e o que é muito louco, né? Porque na leitura social a pessoa gorda ela não faz atividade física, né? Assim, no imaginário popular a pessoa gorda fica o tempo todo comendo pizza e hambúrguer e batata frita E com na um frente pote de da sorvete do televisão, com um lado. pote de sorvete do lado, mudando de canal no controle. Assim, aquela cena do clique, né? Do filme e tal. E no, a pessoa ela não existe na vida fora disso, né? É, e até queria perguntar isso para vocês, assim, né? É, como é que, por exemplo, acho que no caso da Suelen, ela é muito lembrada pelo esporte, mas no caso do Eric, como ele chega como nutricionista gordo, ele é muito referenciado pelas questões ligadas, à opressão, à gordofobia. Se isso em algum momento te incomoda, se em algum momento você queria ser enxergado para além disso, né? Se em algum momento isso te atravessa de alguma maneira que você fala, não, mas peraí, aqui tem um Eric que gosta, sei lá, de filme, aqui tem um Eric que gosta de caminhada, aqui tem um Eric que gosta de quebra-cabeça, sei lá, subjetividades outras, mas que você de repente gostaria de falar sobre isso. E vale para você também, Suelen, essa pergunta assim, se, né, se às vezes vocês queriam ser enxergados também para além daquele marcador que é imposto, que também tem tá muito relacionado com uma luta de certa maneira, né? E aí até fica esse trocadilho aí para Suelen, que é do judô, mas tem uma certa luta, né, nesse sentido da gente precisar tirar uma bandeira do bolso e balançar essa bandeira sem muitas vezes a gente querer, às vezes a gente só quer sentar e ficar de boas, né? Eu brinco que meu sonho é sentar numa mesa de bar agora, depois da pandemia, então é sentar numa mesa de bar para qualquer coisa, mas antes era sentar e não precisar militar, era só sentar na mesa do bar e não precisar entrar em temas relativos à raça, a corpo, ao feminismo e tudo mais. Então, como é que é para vocês isso, assim, né? Querer que essa subjetividade fique exaltada e às vezes ela é sufocada pela própria questão que a gente luta para existir. Pode começar, Eric. Eu sinto assim que existe aqui dentro um Eric que todas as vezes que eu tento permitir que ele saia, que seria a questão não binária, a questão de desconstruir esse gênero, é muito mais difícil. E aí você tem que lidar com um outro preconceito também. Então parece que eu fico escolhendo mais uma luta. Então vai sendo muito difícil, assim. Eu queria ser esse Eric que não tem medo, né? Esse Eric que se apresenta do jeito que for e não tem medo de agressão, não tem medo de nada, assim. Eu me acho uma pessoa divertida, eu me acho uma pessoa muito brincalhona, extrovertida, mas eu sinto que eu acabei entrando num papel que nem compete a mim, mas é de que ficar falando com seriedade o tempo inteiro, somente dados e provando que o que eu estou falando é sério, é embasado, é isso ou aquilo. E às vezes eu só queria, sei lá, tá fazendo algo para rir, para me divertir, para dançar, que é uma das coisas que eu gosto tanto, entendeu? Entendo Ai, gente. muito. E você, Suela? Eu não sei nem como responder isso.
Na verdade, eu acho que as pessoas me associam muito à Suelen atleta, sabe? Então, quando eu vou nos lugares, já olham para mim, ah, você é atleta do quê? Sabe? Aí eu falo, ah, judô. Ah, é, você tem um perfil mesmo de atleta de que luta. Então, eu já associa isso. E se eu falasse vôlei? Sabe? Então, eu já tenho esse perfil, assim, tipo, de atleta de luta pelo biotipo do corpo, né? Ou aquela coisa, ah, ela é atleta de judô, cuidado com ela. Tipo, como se eu fosse sair batendo em todo mundo, sabe? Então, acho que a gente fica muito marcado, assim, pelo que a gente é, que eu gosto, amo o que eu faço, mas também aquela coisa, eu tenho uma outra Suelen, né? Tem uma Suelen pessoa física, que não é a Suelen atleta, e talvez, acho que até eu tenho um pouquinho, na verdade, eu acho que eu tenho um pouquinho de medo dessa Suelen, sabe? Porque eu acho que os julgamentos são até maiores. A Suelen, que mesmo sendo uma só, a Suelen atleta, ela tem aquela coisa, ah, mas eu sou atleta. E as pessoas, quando te olham o corpo assim e falam, eu sou atleta, já meio que se cala. Agora, a Suelen, pessoa física, que sai para um barzinho, tipo, eu ia ter que dar inúmeras explicações. Então, muitas vezes eu já corto ali, sabe? Ah, mas eu sou atleta, sabe assim? Eu já corto para não ter mais assunto, para mim não me aborrecer. A gente cria aí camadas e camadas de autoproteção, né? E muitas vezes é muito, muito necessárias, né? A gente precisa delas muitas vezes. Eric, eu tenho uma pergunta direcionada para você, que é em relação aos impactos dessa patologização do corpo gordo, né? Que, por exemplo, tipo, em todas as áreas, né, na medicina, nutrição, educação física, fisioterapia e tudo mais, ela acontece. E existem muitos mitos no, em torno dela. Então, assim, se você puder falar de uma forma mais técnica sobre isso, eu acho que é válido aqui para a nossa live. A gente está aqui passeando, né, entre assuntos muito subjetivos e assuntos muito práticos de conscientização. Mas se puder falar um pouco sobre isso. A questão acontece seguinte: dentro da área da saúde, colocou-se a obesidade como doença, né, alegando que as pessoas teriam mais acesso aos tratamentos. Quando você olha esses documentos, você começa a ler lá que eles alegam o seguinte: as pessoas vão ser colocadas como doente, pois acreditam-se que elas são causadoras do seu quadro e precisamos que entendam que é sério e que elas não são as causadoras. Então, para haver o maior respeito, a gente vai criar essa classificação. Na época, colocou-se também as pessoas falando, né, que isso aumentaria o estigma e que atrapalharia a vida das pessoas. Só que isso aconteceu em 2013, super recente. Quando você vai olhar bem lá atrás, muito lá atrás, você vai perceber que nunca precisou de uma classificação para colocar o nosso corpo como doente, né? A gente tem vários momentos em que pessoas surgem e começam a falar. Um dos movimentos e manifestos que eu mais gosto é de um grupo que se chama Fat Underground. E o Fat Underground, elas colocaram que era muito assim, lógico, super resumido, né? E acho que a Jéssica consegue depois falar melhor dados do Fat Underground do que eu. Mas elas deixaram claro que era muito mais importante olhar essa pessoa e compreender ela e que o meio pudesse conviver com ela, ao invés dela ficar sendo emagrecida e intoxicada para ficar magra. Então, assim, basicamente era tentar dizer assim o que nós estamos dizendo hoje. A pessoa, para ter saúde, não necessariamente vai ter que se tornar magra. O Fat Underground também, eu percebi que eles apontavam algumas coisas lá na época da área da psiquiatria que já teve muitas críticas e muitas coisas graves aí. E isso foi vindo. Então, eu vi alguns estudos da área da nutrição falando de dieta e feitos por psicólogos lá na década de 60, onde eles alegavam que as pessoas que faziam dieta ficavam com um comportamento
atrapalhado, vamos dizer assim, em relação à comida, e que isso prejudicava. Então você percebe que desde a década de 60 nós tínhamos pessoas que traziam dados técnicos, por exemplo, um dado que mostra que os estudantes não conseguiam ingressar na faculdade, isso foi feito em Harvard em 66. Então existiam já esses dados apontando que essas pessoas eram, sofriam um preconceito. E interessante que elas já eram vistas como pessoas que tinham que emagrecer. E a alegação já se falava ali que era pela saúde delas e que elas iam melhorar. Mas durante todo esse tempo, você não encontra, de fato, resultados de avanços e de sucesso. O dado mais antigo, assim, patologizador que eu encontrei, foi lá em 1300, onde um cavaleiro, ele alega-se que ele parou de poder lutar, não podia mais lutar, porque ele engordou e adoeceu. Então tinha dois motivos. Primeiro era engordar e não poder mais montar o cavalo, e o segundo era adoecer. Mas no caso dele foi gota, e a gota, numa situação onde a carne era o maior alimento, é meio que normal acontecer. Então você percebe que é o produzir, né? Alega-se que a gente não é capaz de produzir e de viver dessa sociedade. Então, a gente vai vendo vários pontos e momentos da história onde vai se colocando a pessoa como um ser doente e que o tratamento é o emagrecimento. O que eu estou vendo na ciência agora, recentemente, é que o emagrecimento está sendo claramente dito assim, não é o tratamento. O emagrecimento, ele é uma parte, ele é um resultado, ele é um efeito colateral. E hoje já se fala de porcentagem. Então, você tem 5%, 10%, né? Para conseguir tirar a pessoa quando há um caso de risco, um caso de dano acontecendo ali. Então, já são muitas décadas, muitos anos, muitas pessoas... Eu não falei aqui de maneira muito bem embasada e organizada, porque a gente precisaria explorar muitos assuntos, mas eu vim trazendo assim, há muitos pontos e isso está sendo falado há muito tempo. Perfeito, Eric, obrigado. Eu acho que isso que você traz aqui vai muito ao encontro de um comentário que o Denis, que é nosso intérprete de Libras, fez também, né? Ele falou assim, que engraçado que o corpo gordo no século 18 e 19 era o padrão de beleza, sinal de riqueza, sinal de formosura e volúpia, né? Porque como não havia geladeira, alimentar bem, se alimentar, né, em grande quantidade era sinônimo de saúde, beleza e riqueza. Tanto que há pintores que retratam esses corpos de formas muito sensuais. E acho que isso vem mudando. Também tem relatos da Primeira e da Segunda Guerra, onde corpos gordos eram corpos mais valorizados, pois eram corpos que comeriam melhor em situação de... que as pessoas passavam fome, né? Em situação de racionamento de comida... e tudo mais, né? Então, acho que é bem pertinente esse comentário dele, assim, e tem a ver com o que você falou, enfim, o que a gente falou de soberania alimentar também e tudo mais. E a Juliana Roque de Souza, ela faz uma pergunta, ela fala assim, que a gordofobia é confundida e às vezes minimizada ou desconsiderada em relação à pressão estética que a sociedade impõe. Como explicar a diferença, né, entre gordofobia e pressão estética e engajar mais pessoas na luta contra a gordofobia? Se puderem comentar sobre isso, por favor. Pode repetir de novo a pergunta, por favor? Claro, posso sim. A Juliana está falando, né, que a gordofobia ela é confundida e às vezes minimizada, né, confundida com a pressão estética, né, que é uma coisa que a sociedade impõe. Acho que todo mundo sofre pressão estética independente do tamanho do corpo, né? Então, assim, ela queria como que a gente consegue explicar essa diferença e trazer mais pessoas para a luta anti-gordofobia, né? Até porque, por exemplo, existe muito uma coisa que a gente observa muito hoje nas redes sociais, que é as pessoas têm uma intenção de descreditar a pauta da luta anti-gordofobia, e aí elas reagem usando o termo assim, ah, mas você está romantizando a obesidade e tudo mais, né, como se a gente estivesse propagando um estilo de vida que fosse nocivo, né, e aí, ou justificam assim, ah, mas eu, quando era criança, era muito magro, eu sofria muito na escola, era chamada de Olivia Palito, sem considerar, por exemplo, que
os corpos magros, claro, a pressão estética é inerente a todo mundo. Pessoas magras sofrem preconceito muitas vezes, são ridicularizadas, enfim, às vezes têm dificuldade para encontrar roupa. A gente entende, mas nenhuma pessoa magra tem dificuldade de encontrar emprego, não cabe nos lugares, sofre nos ambientes médicos, nos ambientes esportivos e tudo mais. Então, acho que meio tentar, se a gente puder falar um pouco sobre essas diferenças, né? Sobre essa máxima, né, de você está romantizando a obesidade, se vocês ouvem muito isso, como é que vocês lidam, né, com essas questões na prática, no dia a dia? Eu acho que hoje em dia o maior canal assim que as pessoas veem muito é a internet e a televisão, né? Então é o maior canal de informações. E na televisão, você assistindo a televisão, assim, a maioria dos programas ou novelas, a gordinha ou ela é empregada ou ela trabalha em programa de comédia. Então ela é engraçada. E os pares românticos sempre são a magrinha, a considerada corpo ideal, os homens também. Você não vê um homem mais gordo fazendo tipo um protagonista numa novela. Aí os programas também, assim, esses programas de MTV, essas coisas, é tipo sempre os saradões, as meninas magras também, né? Então, é muito isso. E a internet também é igual, né? A maioria das. Assim, eu vejo muito as blogueiras famosas, assim, sempre de maquiagem são as magras. Eu sigo muito blogueiras plus size e eu vejo que realmente elas recebem muitas críticas, né? Eu me espelho muito em blogueiras plus size até para me vestir. Mas o tempo todo eu vejo que ela posta que sofre críticas, críticas e críticas. Porque a gorda não pode se vestir bem, não pode vestir um cropped, não pode vestir um biquíni, porque é ridículo. A baleia tá mostrando, tá colocando o corpo para fora, sabe? Então é isso que a gente vê. Então, eu acho que realmente falta a gente ganhar muito espaço, né? Eu acho que o maior lugar que a gente pode ganhar espaço é a internet, né? Então, acho que a gente tem que se unir, sim. As pessoas gordas têm que se unir. Para ganhar esse espaço, a gente tem que ganhar esse espaço. Não vou falar que, não posso afirmar que vai acabar de vez, que não vai acabar. Sempre vai ter os preconceituosos, vai ter as pessoas que se escondem atrás de uma tela e acham que pode falar o que quer, sabe? Sempre isso sempre vai existir. E eu sempre falo que essas pessoas são exatamente as pessoas que, ai, como que chama? Que as não realizadas, sabe? Não é realizado com alguma coisa. Porque no meio do esporte é assim, sabe? Se você não ganha, se você ganha bronze, porque não fez mais que obrigação. Se você ganha prata, aí não, perdeu a final. Se você ganha o ouro, mais ainda também recebe, não sei de quem, não sei quem, tem que ganhar mesmo. Então é isso, as pessoas se escondem atrás de uma tela e falam o que quer. E é mesmo, e isso também acontece com os corpos, sabe? Com a pessoa gorda. Ah, também o magro, acho que até menos, porque o magro é considerado gostoso, né? Tipo assim, é tudo questão de ângulo, eu falo, porque eu já vi várias famosas, assim, que eu falo na televisão, uma gostosona, e você vê pessoalmente é super magra, sabe? Então é tudo questão de ângulo, a câmera super favorece. Então, realmente tem as pessoas frustradas, e isso a gente não pode controlar, né? Mas uma coisa que a gente pode fazer é ganhar força. E eu acho que esse encontro aqui está servindo também para isso, sabe? Para ganhar uma grande força nesse assunto, porque é um assunto bem polêmico e que precisa ganhar força. Você esfrega suas medalhas na cara dessas pessoas, fala assim: eu fui medalhista em Tóquio. Mentira louca. É, A você tem que melhor forma, levantar. sabe, que eu encontrei para tudo isso, eu não vejo. Eu não procuro. Eu sei que vai ter gente falando mal de qualquer forma, vai ter pessoas falando bem, mas vai ter também falando mal. Eu não vejo nada, sabe? Eu não procuro nenhuma, sabe, ler comentários, eu não procuro nada disso, porque eu sei que vai ter um lá que, independente do meu resultado, vai ter um que vai me ferir. E independente de medalha, sabe? Eu sou muito maior que isso.
E aquela coisa, né? Tipo, as pessoas, ah, mas eu poderia ser campeã. Mal sabe o quanto que eu treino para estar lá no terceiro lugar. Sabe? Sempre tem alguém que tem a fórmula do sucesso. Isso falando na minha área, sempre tem alguém que tem a fórmula do sucesso. E esse alguém quem é? A pessoa frustrada que não conseguiu fazer um atleta, que não conseguiu colocar um atleta na seleção, ou que ela mesma não conseguiu chegar, sabe? Sempre tem. E sempre vai ter, sempre vai É a existir isso. pessoa que está no sofá achando que ganhava o ouro, né? É, olhando assim da televisão é muito fácil. Eu lá e levava esse ouro. Tá bom, então. Beleza, falou, fera. Eric, você quer comentar? Eu acho que a gente precisa ter pessoas que conversem mais, como eu posso dizer assim, do seu local. Né? Eu percebo que tem muita gente que quer falar da gordofobia, ou que nem dentro da área da saúde quer falar do estigma, mas essa pessoa, ela não percebe que ela está tentando falar, mas dentro daquele discurso que ela acha que vai ser o melhor para a gente. E eu acho que agora é um momento em que é preciso ouvir, agradando ou não, é importante ouvir. Porque se aprende, se descobre coisas que às vezes não teríamos como saber. E a gente tem que entender que a pressão estética ela afeta a todo mundo. Então tem muita coisa para falar sobre isso. Mas de novo, parece assim que tudo é uma competição. Então para falar de pressão estética eu preciso passar na frente da gordofobia. Eu preciso falar que eu sofro mais que a gordofobia. Então, já teve caso de em palestra a pessoa me pergunta, mas por que que você não fala das pessoas magras que elas também sofrem preconceito? Aí eu peguei e pensei assim, eu falei, por quê? Porque essa pessoa magra, ela não vai sofrer de precisar de roupa, de não ter roupa para trocar e não ter onde comprar, sabe? E assim, a gente que passa por isso, a gente sabe o que é viver sem. Eu sei o que é viver sem uma cueca, vivi muito tempo sem. Era só no short, direto no short, a barriga para fora da camiseta. É aquilo que a gente falou do shopping, festa, como a Suelen disse, a gente ficar em pé até não aguentar mais, falar, ah, é melhor ir embora para casa. Então a gente vai embora da festa por não poder sentar. Ah, mas não é possível que você não encontre um canto. Olha, tanta coisa, tanto comentário, às vezes o povo quer que você sente na cadeira e você sabe que vai quebrar. Então assim, é tanta coisa que acontece que a gente precisa falar de coisas básicas. E precisa estar falando que a vida da pessoa gorda está em risco. Chegar e não ser atendido, não ter equipamento, é estar em risco, né? A pessoa que está querendo falar de pressão estética, ela tem muita coisa para explorar, muita coisa para debater e para lutar. E eu precisava, gostaria muito de deixar isso. A gente pode sempre todo mundo dialogar junto. Você pode refletir, nossa, é mesmo, na gordofobia vocês passam isso e faz sentido, então, agora, na pressão estética, eles usarem a gordofobia para perseguir a gente. Então, assim, se a gente começar a perceber que nós podemos ser mais amplos, não vai precisar de uma luta estar na frente ou acima da outra, né? Excelente, muito bom. Eu queria perguntar uma outra coisa para vocês, que é a respeito do afeto, assim, né? Porque eu tendo a observar, assim, e a receber relatos e tudo mais, de pessoas que são pessoas gordas e não conseguem encontrar afeto, assim, acho que muito resultado, né, do que a gordofobia promove, né, então, assim, de um sentimento de inadequação social, né, de um sentimento de preterimento, assim, nas relações mesmo, então o corpo gordo quase sempre é lido como um corpo sexualizado, assim, então ele é desejado, mas ele é desejado às escondidas, né, nunca para ser assumido, nunca para ser relacionado, né, relacionável e tudo mais. Então se recebe esse convite para motel, mas nunca para jantar, entre outras coisas. Então como é que vocês lidam com essa parte do afeto na vida de vocês, assim? Como é que isso chega? Eu sei que é uma pergunta delicada, então fiquem à vontade. Caso não se sintam confortáveis para responder, também tudo bem. Mas se puderem, eu gostaria de ouvir vocês. Eu acho que eu falei isso até no começo, né, na parte da adolescência, que a pessoa até gosta do gordi, da gorda, mas procura magra para ficar por conta dos amigos, né, da zoação dos amigos. Eu sou casada, meu marido não é gordo, já foi gordo na adolescência,
mas por questões de saúde mesmo, ele preferiu emagrecer. E também ele é atleta de Muay Thai. Então, acaba que o homem acaba tendo um pouquinho mais de facilidade que a mulher para emagrecer. Mas ele, eu acho que isso é muito legal falar sobre isso, sobre o afeto, porque meu marido, o tempo todo, ele me elogia. Isso levanta minha autoestima, sabe? Como mulher, se sentir desejada pelo companheiro. E ele fala: eu gosto de você assim, com esse corpo. É assim que eu gosto de você. Então eu falo, às vezes eu falo, ai, subo na van e falo, nossa, amor, eu acho que eu dei uma engordadinha aqui. Ele, não, eu gosto de você com esse corpo, é assim. A parte de eu usar biquíni menor, tipo uma calcinha fio dental, foi ele que me incentivou, sabe? Não, seu corpo é bonito, coloca um biquíni, sabe? Vai pra praia, vai ficar com essas marcas de biquíni grandão? Não, coloca um fio dental, é bonito. Então, eu acho que isso, a mulher precisa disso, sabe? Um companheiro que não queira esconder, aquela bem aquela coisa, né? Leva para um motel, mas não leva para jantar. Então, acho que isso, os homens não sabem o quanto que isso ajuda na autoestima de uma mulher. Sabe, você elogiar o corpo da sua mulher, porque você escolheu ela para estar contigo, para passar o resto da sua vida, sabe? E não é vergonha nenhuma também se relacionar com uma pessoa gorda, não é vergonha, sabe? O corpo dela não está relacionado ao caráter dela. Então, acho que para os homens, né? E no meu caso falando, que tipo. Conhecer a pessoa gordinha, ela é super gente boa também, ela tem um ótimo caráter. Do mesmo jeito que vai ter o magrinho, que vai ter a gordinha que não tem um bom caráter, mas não é vergonha nenhuma, sabe? Não é vergonha. É elogiar e elevar a autoestima de uma mulher, sim, porque eu acho que nós merecemos. Sem dúvida. E para você, Eric, como é que isso te atravessa? Eu acho que assim, eu sempre notei que, como um homem gay, as coisas em relação a relacionamento era muito mais difícil. Era tudo muito mais tóxico. Acho que o homem não funciona nem quando é só entre ele mesmo. É impressionante. Eu tive muitos problemas em outros relacionamentos, porque como na época eu achava normal sentir nojo e ódio do meu próprio corpo. É óbvio que eu não conseguiria permitir que alguém visse beleza no meu corpo, né? Então, acabei tendo problemas diversos em relacionamentos. E hoje em dia, eu percebo assim que eu me relaciono bem com o meu corpo, mas já teve situações da pessoa falar explicitamente mal do meu corpo e eu pegar a minha roupa e ir embora. Então, acabou ficando um setor onde é muito delicado, é muito confuso. Não consigo dizer para você assim, não, Jéssica, para mim é tranquilo, lido tudo super bem com isso. Não, em vários momentos eu vejo que a insegurança bate, eu tenho medo de chegar lá e de novo ser um momento violento, onde a pessoa vai fazer comentário e eu vou voltar para casa mal. Então, assim, é difícil você viver e ter. Eu sinto que essa parte não é uma parte que eu vou poder explorar. Talvez tenha uma oportunidade ali e eu vou me sentir mais seguro, mas nesse momento agora eu só me sinto inseguro mesmo. Entendo, obrigada, gente, por terem compartilhado. A gente tem aqui no chat algumas pessoas que compartilharam algumas coisas, né? A Carol Salvini falou que em praia ela não senta nas cadeiras, né? E falou que cansa muito, que é muito exaustivo essa questão da gordofobia. A Vanessa Raton falou que a tia dela é magra e tem colesterol super alto, as questões emocionais e genéticas também influenciam o colesterol. Falou que ela sofria muito com. Ela também é uma mulher gorda, ela falou que ela sofria muito com gente que acha que gorda é preguiçoso, que não tem força de vontade, que ela ouviu de uma amiga que tomava remédio para emagrecer, que ela preferia ser uma magra morta do que uma viva gorda, né? Então, assim, para a gente ver o limite que não existe, né? O limite inexistente, que a gordofobia é essa opressão
Chegam. A gente está muito chegando ao final aqui do nosso encontro, que é uma pena, porque eu estou adorando ficar aqui, eu ficaria mais muitas horas. Mas para encerrar, eu queria perguntar para vocês, assim, além de tudo que a gente já abordou aqui anteriormente, né, se a gente pode concluir que a gordofobia é uma opressão estrutural, né, e como que vocês acham que é o caminho para daqui para frente, assim, para a gente conseguir mudar minimamente esse cenário, né? Quais são os passos que enquanto sociedade, a gente pode dar daqui em diante para que isso, enfim, para que outras pessoas não sofram isso tudo que a gente relatou aqui nessa última hora e meia. Meu microfone está desligado. Ai, eu acho que encontros assim, eu acho tão importante para isso, sabe? Eu acho que trocar experiências também, né? Eu acho que trocar experiências. Muitas vezes foi o que eu falei, eu não sabia como me comportar, sabe? E agora eu estou aprendendo. Vou falar para aprender muito, muito bem, porque às vezes eu tenho vontade de dar umas respostas. Mas eu acho que participar de. Para mim, eu juro, para mim, isso daqui eu estou aprendendo muito com vocês, sabe? Sobre gordofobia. Mesmo uma experiência assim que já tenha passado por inúmeras experiências, mas eu estou aprendendo muito com vocês. Então, eu acho que esse tipo de encontro eu acho que é muito importante, né? A gente também saber, a gente tem que se aceitar, né? Eu acho que é uma das principais coisas, assim, que eu sei que é difícil, mas a gente procurar ajuda para se aceitar, que acaba, eu me tornei uma pessoa muito melhor e muito mais feliz depois que eu me aceitei com o corpo que eu tenho. E qualquer coisa também, e se alguém, a pessoa que estiver assistindo também, quiser me chamar, pode chamar. É o famoso manda jobs. Vamos É o trocar famoso experiências. me contrata. Não, pode vou trocar experiências mesmo, trocar, sabe? Eu gosto, sabia? Eu gosto de escutar as pessoas, eu trocar essa experiência, sabe? Porque às vezes a gente fala, nossa, passei por isso, mas daí você vai ver o próximo passou por uma coisa pior, sabe? Então acaba que o seu problema fica pequeno perto do outro. Sim, sem dúvida, mas a hora é agora. Pode pedir jobs, que o momento é esse, Eric. Eu sinto que essa luta, ela acaba sendo, é como eu sempre digo, né? Às vezes é a minha mãe que está sofrendo ali a gordofobia médica, e ela é uma senhora chegando nos 70 anos, que precisa de atendimento. A gente tem aí uns 20 anos que ela pede ajuda para ortopedista, e sempre foi dito que era só emagrecer. E a gente descobriu que minha mãe tem fibromialgia, então ela podia emagrecer o quanto fosse, a dor não ia passar. Então, assim, impacta na sua mãe, um dia pode impactar em você. As pessoas têm medo de engordar, mas será que você tem medo de engordar ou medo de ter que enfrentar a gordofobia? Então, por mais que possa não parecer ser uma questão sua, ainda é uma questão e que sim, pode uma hora impactar na sua vida de alguma forma ou de alguém que você ama. Então, a gente precisa conseguir conversar e compreender. Conseguir transformar e se questionar, porque eu costumo dizer que a gordofobia é um ódio que existe dentro de si e que a gente não se questiona. Por que que se odeia, né? Desculpa, que ódio é esse? Então, a gente precisa começar a questionar e se questionar, porque nós não estamos aqui só querendo reclamar, aliás, gostaria de não ter que contar nada sobre isso, de não ter vivido nada disso. Eu gostaria só de, tipo, ir numa lojinha e comprar uma roupinha, ó, pagar aquele preço mínimo, sabe? E não escutar, ah, mas a roupa de gordo vai mais pano, né? Vai mais tecido. Tava ótimo. Entrar em qualquer loja, passear no shopping e achar qualquer loja que me servisse, sabe? E não é assim.
É muito isso, gente. Eu queria muito agradecer a presença de vocês. Assim, eu queria convocar também quem está assistindo a gente aí para se engajar nisso, assim, né? Para buscar entender, para ouvir o que pessoas gordas estão dizendo, independente das suas áreas, mas para que ouçam as pessoas gordas, né? As nossas existências são muito marcadas pelas dores, mas não só. Então, ouçam as pessoas gordas e pessoas magras, engajem-se nessa luta também, participem, né? Acho que a gente começa a mudar quando pessoas que não estão diretamente ligadas ao problema passam a enxergar exatamente como que o Eric falou. Mas queria muito, muito, muito agradecer as presenças de vocês, agradecer os compartilhamentos, foi uma conversa deliciosa. Eu espero que a gente possa repetir ela em outros espaços do SESC ou na mesa do bar, enfim, mas que a gente possa se encontrar e trocar mais sobre isso. Foi uma delícia, adorei conhecer o Eric, eu já conheci. Mas adorei te conhecer, Suelen. Gostei muito mesmo de estar aqui. Gostei de quem estava aí assistindo a gente e participou, mandou comentários e tudo mais. Quero agradecer muito, muito, muito ao SESC, não só pelo convite, mas por pensar em realizar atividades assim, por ter esse olhar que é sempre cuidadoso e sempre vanguardista nessas questões que tocam tanto a sociedade. Então, obrigada mesmo. Obrigada a todo o pessoal aí da programação, da técnica que ficou aqui para colocar esse bate-papo no ar. Obrigado ao pessoal das Libras que ficou aí se desdobrando também, trabalhando muito com o corpo para fazer também essa tradução para a gente. E acho que é isso, gente. Super, super obrigada. A gente deixou os nossos arrobas aí, o meu e do Eric. Então, se quiserem, sigam a gente. A gente está. A Suelen também falou que está disponível. Então, para troca de ideias, a gente está sempre trocando, produzindo conteúdo sobre isso, então bora se fortalecer aí e engajar um pouco mais nessa questão que é muito importante para todo mundo. E é isso, acho que a Luciana volta agora, né, Luciana? E um beijo aí para quem ficou com a gente até aqui, valeu! Em nome do SESC Pinheiros, agradeço imensamente aos convidados Maria Suelen e Eric Cusiol pelas trocas excelentes de hoje. E a Jéssica Balbino pela mediação. Agradeço também aos intérpretes Nara Oliveira e Denis Pereira. Agradecemos também ao público que acompanhou o bate-papo e participou ativamente através do chat. Informo que este bate-papo permanecerá disponível para quem não pôde assistir ao vivo, podendo ser compartilhado. Para seguir acessando nossa programação, se inscreva neste canal e acompanhe o @SescPinheiros no Facebook e também no Instagram. Aguardamos a todas, todes e todos no próximo encontro do Esporte Diverso. Boa noite e até a próxima.